Grande alegria e privilégio Deus nos dá, nos trazendo de volta como seu povo, sua igreja, sua casa, inaugurando esse ano juntos, neste domingo, quando teremos a oportunidade, pela mercê de Deus, de voltarmos a nos encontrar para unir nossa fé, nossa voz, nossa comunhão em adoração, em gratidão, em louvor a Deus. Deus é o início, Ele é o construtor, o planejador, e por causa dEle aqui estamos, e Ele nos guardará na Sua presença e para a Sua glória nos dias que Ele nos dá a viver esse novo ano. E nós escolhemos para esse dia meditar sobre a nossa vocação, o chamado da nossa vida, a razão da nossa existência. Por que que entra ano, sai ano? Qual é o objetivo de Deus para a nossa vida? De manhã falamos sobre isso. Voltamos a falar sobre isso agora, orientados pelo Senhor, pelo profeta Isaías, que lemos aqui no capítulo 6, os primeiros 7 versículos. Essa mensagem tão valiosa, tão necessária para todos nós. Eu convido você a ficarmos todos de pé, a gente fazermos uma leitura alternada de Isaías 6, de 1 a 7. No ano da morte do rei Uzias, eu vi o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e as abas de suas vestes enchiam o templo. E clamavam uns aos outros, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. Então disse eu: Ai de mim, estou perdido, porque sou homem de lábios impuros, habito no meio de um povo de impuros lábios, e os meus olhos viram o Rei, o Senhor dos Exércitos. Com a brasa tocou a minha boca e disse: Eis que ela tocou os teus lábios, a tua iniquidade foi tirada e perdoado o teu pecado. Vamos falar com esse Deus que graciosamente nos procura e nos perdoa. E eu vou convidar para nos conduzir à presença do Senhor numa oração audível o nosso irmão Marcelo Melarato. Marcelo, você pode, por favor, nos conduzir nessa oração audível, Senhor? Senhor, nos colocamos na Tua presença a partir de agora, com o intuito de Te adorar, com o intuito de aprender da Tua palavra. Sabemos que o Teu Espírito está aqui presente, sabemos que estamos aqui porque isso está no Teu plano, isso está na Tua vontade. Queremos também Te render graças por este novo ano que todos aqui estamos começando. Sabemos que cada coisa que nos acontecer, tudo aquilo que passará conosco durante esse ano, está no seu plano, está na tua vontade. Queremos pedir pela vida de cada uma das pessoas, pertencente a esta comunidade ou não, que nesse momento está passando por aflição e precisando da tua graça, do teu consolo. Queríamos que o Senhor tivesse também presente essas pessoas. Amém. Presente com essas pessoas. Uhum. Queremos te pedir por esse culto. Queremos te agradecer pela oportunidade de te prestar culto. Queremos te agradecer pelas pessoas que
vão trazer a palavra para nós. Queremos agradecer, então, pela vida de cada um que está aqui também. Em nome de Jesus, te pedimos e agradecemos. Amém. Amém. Vamos unir nossas vozes e cantar com fervor e gratidão esse hino que é um convite à adoração. Ó, vinde adorar o excelso e bom Deus. A leitura que estamos fazendo no livro do profeta Isaías, no capítulo 6, agora a partir do versículo 8 até o final do capítulo. Nos diz assim a palavra do Senhor: depois disto ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei e quem há de ir por nós? Disse eu: eis-me aqui, envia-me a mim. Então disse ele: vai e dize a este povo: ouvi e não entendais, vede, mas não percebais. Torna insensível o coração deste povo, endurece-lhe os ouvidos e fecha-lhe os olhos, para que não venha ele a ver com os olhos e ouvir com os ouvidos e a entender com o coração e se converta e seja salvo. Então disse eu: até quando, Senhor? Ele respondeu: até que sejam desoladas as cidades e fiquem sem habitantes, as casas fiquem sem moradores, e a terra seja de toda assolada. E o Senhor afaste dela os homens, e no meio da terra seja grande o desamparo. Mas se ainda ficar a décima parte dela, tornará a ser destruída, como o terebinto e como o carvalho, dos quais, depois de derribados, ainda fica o toco. Assim, a santa semente é o seu toco. A palavra do Senhor nos narra essa experiência que Isaías teve ao ver a glória de Deus. Não há como vermos a glória de Deus e não nos prostrarmos e nos sentirmos totalmente inaptos para estar nesta gloriosa presença e dizer como profeta: ai de mim, ai de mim. Se nós não tivermos esta convicção, certamente esse não será um encontro verdadeiro com Deus. Porque Deus é santo, santo e santo. Nós somos pecadores. Nós desobedecemos a Deus, viramos as costas para Deus. Se não for a sua graça e a sua misericórdia, nós não ficaremos de pé na sua santa presença. Ai de mim, disse o profeta. E no seu arrependimento sincero e verdadeiro, Deus o purifica. E aí sim ele está pronto para ouvir o chamado do Senhor. Quem enviarei? Quem há de ir por nós? E ele então se prontifica: eis-me aqui. Você está pronto para ir durante este ano aonde o Senhor está te mandando? É, precisamos ter essa visão do Senhor
E precisamos ter este quebrantamento na presença dEle, para que Ele nos santifique, Ele nos separe para a sua obra. Esse é um instante onde vamos nos recolher, a oração silente, onde vamos falar com Deus. Nós estamos no seu templo, estamos avistando a sua glória através do seu Filho bendito, Jesus Cristo. O Espírito Santo de Deus vai nos trazer convicção. Precisamos que o Espírito Santo haja em nossas vidas para nos trazer esta convicção de pecados, de nos convencer dele para que verdadeiramente nos arrependamos na presença do Senhor, para que ele nos torne essa semente santa para fazer a sua obra. Vamos então nos curvar em oração na presença do Senhor nesta hora, clamando o seu perdão, clamando a sua graça sobre nós e colocando diante dele as nossas petições. Façamos isso por uns instantes em oração silenciosa. Quem somos nós, Senhor, para estarmos aqui na Tua presença? O que temos nossas mãos para Te oferecer, Senhor, além das nossas faltas e dos nossos pecados? Dá-nos, Senhor, uma visão renovada da Tua santidade, do Teu poder, da Tua grande glória, para que, quebrantados pela ação do Teu Santo Espírito, Senhor, possamos verdadeiramente nos curvar diante do Senhor, reconhecendo que o Senhor é o Santo e Soberano, Senhor, e que se não for a Tua graça, se não for a Tua misericórdia, nós não poderíamos estar de pé diante do Senhor nesta hora. Dá-nos uma convicção renovada, Senhor, também, do perdão que Jesus oferece. Ó Espírito Santo de Deus, Espírito de paz, Espírito de consolação, venha sobre nós nesta hora, Senhor, com a Tua doce voz, com a Tua doce presença, para nos animar, para nos confortar, para nos dar uma visão também renovada da bondade do Senhor sobre a nossa vida. O Senhor conhece os nossos corações, o Senhor conhece cada coração que está aqui e sabe do que verdadeiramente precisamos. Nem nós mesmos sabemos, ó Deus, nos confundimos, Senhor, achamos muitas vezes que o melhor para nós é a nossa vontade. Tem misericórdia de nós, Senhor, nesta noite e visita-nos novamente com a ação poderosa do Teu Santo Espírito para que possamos experimentar a Tua paz e possamos ouvir a Tua voz nos enviando para a missão que o Senhor deseja de cada um de nós. Ó Pai Santo, que ninguém saia aqui, Senhor, endurecido, ninguém saia aqui, Senhor, achando, ó Deus, que pode guiar a sua própria vida, mas que todos nós nos rendamos diante do Senhor. Colocamos também diante de Ti as nossas necessidades, a vida dos nossos irmãos enfermos, a vida das famílias, Senhor, enlutadas, entristecidas pela perda dos seus entes queridos. Clamamos a Ti, Senhor, pela nossa pátria, pela nossa nação. Te agradecemos pelas chuvas que têm caído, Senhor, e continuamos a rogar ao Senhor as bênçãos do alto céu, chuvas para que os nossos reservatórios se encham novamente e que o Senhor nos abençoe neste ano como igreja, Senhor, para que possamos caminhar em direção à Tua vontade, a fazer o Teu querer, que seja um ano de muitos frutos para a honra e glória do Teu nome, Senhor, e que o Senhor desperte aqui nesta noite o coração da Tua igreja aqui presente, ó Deus, para que possamos nos erguer prontos a fazer a Tua vontade, Senhor. Faça isso em nós, Senhor. Nós te pedimos em nome do Senhor Jesus. Amém. Nós vamos passar a palavra ao grupo de jovens que estarão nos conduzindo nesta hora nos louvores ao nosso Deus.
Boa noite. Convido a igreja para se colocar em pé. E é muito bom a gente poder começar o ano na casa de Deus. O primeiro domingo a gente já está aqui reunido. Então a gente já teve um momento de festas com a família, momento de festa com amigos, e que a gente não perca o momento de confraternização sempre com o nosso Deus. Em primeiro domingo do ano, a igreja cheia de gente para louvar o Senhor. Não tem nada melhor do que isso. Então eu convido você a cantar essa primeira música com a gente, que se chama Laços de Amor. Foi esse laço de amor de Deus que nos uniu a Ele. Então que a gente possa sempre se lembrar disso. Foi teu imenso amor que me conquistou. Eu não pude resistir. Tão grande compaixão, Senhor. Um coração assim se entregou por mim, mesmo eu não merecendo, me amou, me aceitou em paz. Tu és para mim mais do que paixão, és o dono da minha vida, Senhor do meu viver, meu Deus. Saber que em qualquer lugar a gente pode louvar o Senhor. Então, todos os povos, todas as culturas podem louvar o Senhor.
E vai chegar uma hora que todo joelho vai se dobrar. Então, antes que chegue essa hora, a gente já tem o privilégio de hoje poder adorar o Senhor. Então, que a gente possa louvar dizendo que bendito sempre seja o Cordeiro. Foi muito difícil para nós brasileiros. Nós pensamos em algum momento que a nossa economia também entraria talvez num colapso. Mas diante da crise, o Senhor nosso Deus, que é fiel em todas as suas promessas, supriu todas as nossas necessidades. E não foi diferente aqui em nossa igreja. Graças a Deus podemos chegar ao final do ano sabendo que o Senhor esteve conosco, suprindo as necessidades materiais, suprindo as coisas necessárias para que essa igreja pudesse cumprir o seu ministério. Esse cântico fala de nós nos dedicarmos a nossa vida no altar do Senhor. E esse é o segredo. Quando nós dedicamos a nossa vida, nós não chamamos nosso aquilo que temos. Pertence ao Senhor. E nós sempre temos devolvido ao Senhor aquilo que Ele pede de nós. E mais uma vez, nesse primeiro ano, primeiro domingo, esse primeiro culto do ano, nós temos oportunidade de dizer para o Senhor: Senhor, o Senhor esteve conosco durante todo este ano findo. Muito obrigado, Senhor. Graças te damos. E queremos pedir que o Senhor continue conosco. E a nossa vida está no teu altar para o teu serviço. Nós estaremos, ao cantarmos esse cântico, consagrando a Deus as nossas vidas. E muitos poderão fazê-lo também, consagrando seus dízimos e ofertas, aqueles que se separaram esse domingo para fazer isso. Aqueles que nos visitam, não se constranjam, esse é um dever e um privilégio, primeiro dos membros desta igreja, mas se sinta à vontade também, se você quiser contribuir com a causa do Senhor nesta localidade.
Antes de você se assentar, dê um abraço no seu irmão, anime-o e encoraje-o para este novo ano que estamos já começando, iniciando. Podem se assentar na medida que forem se cumprimentando. Nós queremos chamar as crianças de 2 a 11 anos para que venham até aqui à frente. Elas se dividirão em dois grupos, de 2 a 7 anos, que eu acho que vai ficar com a Luciana, e de 8 a 11 anos, que o nosso irmão Marcos Badra. Vamos agradecer a Deus pela vida das nossas crianças, dos nossos filhos, pedindo a bênção do Senhor sobre aqueles que vão ministrar sobre eles nesta noite. E também vamos agradecer ao Senhor pelos dízimos e as ofertas e pelo bem que o Senhor tem feito a nós. Diácono Geraldo vai nos dirigir nesta oração. Senhor que estás no céu, louvado seja o seu nome. Senhor, muito obrigado por dar mais uma oportunidade de participarmos com os dízimos e ofertas, Senhor. Continue nos cuidando e nos abençoando. Cuide da mensagem para os pequenos e abençoe quem estiver dirigindo eles e cuide também do culto, Senhor. Muito obrigado por esse momento único em que estamos reunidos para te louvar. Em nome do seu Santo Filho, que eu peço e agradeço. Amém, Senhor.
Vamos voltar a abrir as nossas Bíblias nesse texto que estamos lendo no profeta Isaías, no capítulo 6. Uma das frases mais importantes ditas no século passado foi a seguinte: não pergunte o que o seu país pode fazer por você. Pergunte o que você pode fazer por seu país. Qualquer um que for enumerar as frases mais importantes do século XX vai ter que se lembrar dela. Porque ela guarda uma verdade que vai muito além da ordem dessas palavras. Ela reserva algo que a humanidade já havia sido provocada a pensar e a fazer. 700 anos antes de Jesus Cristo nascer, Deus fez uma pergunta a um homem: quem irá ser o meu mensageiro? Deus perguntou a Isaías: quem vai falar a minha palavra? Essa pergunta está por aí, viva. Nós que estamos tão acostumados no nosso país, pela filosofia comum que nós carregamos, o que que o nosso país está fazendo por nós? Nós estamos tão acostumados a cobrar das nossas autoridades, o que que as nossas autoridades estão fazendo por nós? Essa é a via comum. Sempre querendo receber algo, ganhar algo. E Deus pergunta a Isaías: quem será o meu mensageiro? Quem fará algo por mim? É o que Deus perguntou a Isaías. Interessante isso, porque tantas vezes nós nos relacionamos com Deus pedindo que Deus faça algo por nós. Que Deus nos ajude, nos socorra. E agora nós encontramos nesse texto o inverso dessa posição. Quem fará a minha vontade? Deus fez essa pergunta a Isaías num momento dramático da vida pessoal de Isaías, mas também um momento dramático da vida nacional do seu país. O ano que morreu um rei importantíssimo. E naquele contexto, a morte de um rei criava um vácuo que poderia muito bem tornar-se um grande caos numa nação. Justamente nessa circunstância, esse homem, consciente da dramaticidade do momento, ele procura a Deus. Ele procurou a Deus, porque ele sabia que de Deus poderia vir algo para ele. Algo que o ajudasse a enfrentar o drama, a crise, a dificuldade que ele estava vivendo. E
quando ele procurou a Deus, Deus se revelou a Isaías. Porque Deus já havia prometido que sempre se revelaria, sempre se mostraria, sempre atenderia às pessoas que o procurassem. Quando o procurassem com humildade de todo o coração. Não é difícil encontrar a Deus. Não é mesmo. Lá foi então Isaías atrás de Deus. Para que Deus o ajudasse dentro daquela circunstância. Então Deus se revelou a ele, e ele viu o Senhor dos exércitos, o Deus que tudo pode. Essa é a maneira que o Antigo Testamento tem para dizer que Deus é incomparável. Essa expressão Senhor dos exércitos é um dos nomes que Deus tem no Antigo Testamento. Deus é vitorioso acima de toda circunstância. Deus tudo pode porque tudo sabe. E porque na sua vontade perfeita é capaz de fazer o que bem entender. Ele viu e percebeu essa realidade. O rei de Israel se foi, mas nós não estamos desgovernados. Deus está no controle. O Senhor dos exércitos reina. E quem é o Senhor dos Exércitos, ele é totalmente diferente de nós. Ele é incomparável. E a maneira de se retratar isso aqui está no versículo 3, ele é santo, santo, santo. O termo santo significa diferente, separado. Esse é o Deus que Isaías encontrou. Incomparável. Quando Moisés perguntou a Deus na conversa que eles tiveram lá no deserto do Sinai, quem és tu? Deus disse a Moisés, eu sou. E ao dizer assim, eu sou, Deus estava dizendo, outros não são. Só eu sou. Deus é único. Singular, incomparável, santo, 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 era o que os serafins que estavam naquele ambiente, Isaías os viu servindo a Deus, estavam cantando, entoando. E essa experiência transformou a vida desse homem. A insegurança que ele trouxe para aquele encontro foi substituída por uma certeza que ele levou com ele. As suas dúvidas foram respondidas. As perguntas que ele trouxe encontraram palavra certa para tranquilizar seu coração e a sua mente. Quem procura a Deus, encontrará a Deus. Várias são as vezes que Deus diz para toda e qualquer pessoa procurá-lo, buscá-lo, porque Deus se revela. Mas ao mesmo tempo que ele viu a Deus, ele enxergou quem ele era, a si mesmo. E isso levou à contrição, a compreender que diante desse Deus diferente, ele é um igual aos seus. Ele é um pecador, por isso ele assume a sua responsabilidade de pecador, mas ele compreende que ele vive entre pecadores. Há pessoas que preferem apenas pensar que vivem entre pecadores, mas que ela sempre é um pouquinho melhor. Não, eu conheço pessoas que são piores que eu. Você também pode pensar assim. E a gente sempre tenta se elevar um pouquinho. Mas quando Isaías compreendeu quem
Deus é, ele não pôde fugir da realidade de quem ele é. Ele é um pecador. E ele habita entre pecadores. E quando você lê o livro do profeta Isaías, você vai entender o que ele está falando. Porque o profeta Isaías faz um retrato do mundo e da vida e de como as pessoas estavam agindo. Quando você lê o livro do profeta Isaías, você vai compreender o que ele está falando aqui. E é nesse instante, quando a visão de Deus e a visão de si mesmo se encontram, que ele recebe a primeira grande bondade de Deus em sua vida, nesta manifestação do serafim que vem com uma brasa viva que tirara do altar da soberania divina, toca a boca dele e a sua iniquidade está perdoada e o seu pecado está remediado. A graça de Deus, nós cantamos há pouco aqui, é a tua graça. Porque nem que Isaías quisesse, ele poderia resolver esse problema dele. E nem que qualquer outra pessoa quisesse resolver o seu problema, poderia resolver o problema dele. Porque esse problema do pecado, só Deus é capaz de resolver. É por isso que nós prezamos tanto esse termo graça, que mostra a disposição de Deus, a sua decisão de nos encontrar nesta situação irremediável e nos curar. Então ele experimentou esse favor que ele não merecia, mas que Deus concede. E ele foi perdoado. E consequentemente, ele teve a terceira experiência que transformou a sua vida. Ele ouviu a voz de Deus. E aí chegamos à pergunta sobre a qual falamos há pouco. A primeira palavra que Deus diz a esse homem é: a quem enviarei? E quem há de ir por nós? Essa é uma pergunta séria. Porque quando Deus a fez, ele queria dar a Isaías a oportunidade de respondê-la. Isaías podia tentar fugir dessa pergunta. Arrumar as suas desculpas, dizendo: olha, eu não sou a pessoa certa, não estou no lugar certo e não é a hora certa. São as nossas desculpas clássicas. Mas o que nós encontramos aqui é que ele não quis se desculpar, é que ele respondeu pela fé e se ofereceu, porque ele entendeu que aquela pergunta era para ele. Eis-me aqui, envia-me. Deus está falando comigo, está me perguntando. E eu não vou olhar para os lados, não vou olhar para trás, mas eu vou responder. Eis-me aqui, envia-me. Todo cristão verdadeiro esteve ou está nesta posição de Isaías. Todo.
Não há cristão que não se encontre descrito aqui. Todos nós vivemos num mundo conflituoso que nos assusta. Todos nós trazemos conosco perguntas que não serão respondidas por ninguém a não ser por um encontro com Deus. Não há exceção nisso. Todo cristão, Deus pergunta, quem será meu servo? Também não há exceção nisso. Quem fará a minha vontade? Quem será a minha testemunha? E quando nós lemos o que Deus diz a Isaías como resultado da sua resposta, nós ficamos ainda, humanamente falando, mais assustados. Porque quando ele se dispõe para servir a Deus, Deus diz a ele, vai, fala em meu nome, mas eles não te ouvirão. E a situação vai piorar. Porque haverá destruição na nação. E o que não for destruído na primeira leva, será destruído na segunda leva. Foi o que aconteceu quando os assírios vieram e levaram embora a parte norte de Israel. E o que sobrou, o reino de Judá, anos depois os babilônios vieram e levaram embora também. Mas Deus disse, depois de toda essa destruição, eu irei restaurar o meu povo. Haverá uma santa semente. Sabe, quando nós respondemos a Deus que queremos ser seus servos, que iremos ser seus servos, que atenderemos ao seu chamado, nós nos encontraremos em muitas circunstâncias difíceis, em que ficaremos pensando o que é que eu estou fazendo aqui agora. Nós enfrentaremos momentos em que a gente vai chorar, que a gente vai sofrer, porque Isaías chorou e sofreu. Mas não é outra resposta a certa para qualquer pessoa que se encontra com Deus, senão esta. E essa experiência de Isaías, quando você começa a ler a sua Bíblia com seriedade, não essa leitura en passant, seriedade. Quando você começa de fato a procurar saber o recado de Deus aqui nesse livro para você, não apenas ouvir a mensagem do pastor, você ler a sua Bíblia, esse encontro, começa a acontecer com você. Deus começa a falar com você. Você começa a enxergar melhor quem Ele é e você começa a perceber também mais sobre você. E como de fato você precisa desse socorro que Isaías teve. E quando nós lemos a nossa Bíblia dessa maneira, nós começamos a perceber que é assim que Deus age. Que esse encontro de Deus com Isaías aqui é um dos exemplos de outros encontros que transformaram vidas. Abra comigo, por favor, no Evangelho de Marcos, no primeiro capítulo.
que nós lemos a partir do versículo 29. E saindo eles da sinagoga, Jesus e seus discípulos foram com Tiago e João diretamente para a casa de Simão e André. A sogra de Simão achava-se acamada com febre, e logo lhe falaram a respeito dela. Então, Jesus, aproximando-se, tomou-a pela mão, e a febre a deixou, passando ela a servi-los. Esse foi o encontro dessa mulher, de quem nem sabemos o nome, com Deus. Ela estava doente, e a febre a deixou quando Deus tocou nela, quando Jesus tomou-a pela mão. E qual foi a consequência imediata daquilo? Ela passou imediatamente a servir a quem lhe fez tanto bem. Essa foi a maneira que essa mulher demonstrou o eis-me aqui dela. Jesus está em minha casa, os discípulos estão em minha casa, essa é a casa de Deus, eis-me aqui. Há um outro exemplo que me toca profundamente, que eu quero compartilhar com você, no Evangelho de Lucas, capítulo 8. Logo no começo do capítulo 8, lemos, aconteceu depois disso, que andava Jesus de cidade em cidade, de aldeia em aldeia, pregando e anunciando o evangelho do reino de Deus. E os 12 iam com ele. E também algumas mulheres que haviam sido curadas de espíritos malignos e de enfermidades. Maria, chamada Madalena, da qual saíram 7 demônios. E Joana, mulher de Cusa, procurador de Herodes, Susana e muitas outras, as quais lhe prestavam assistência com os seus bens. Jesus andava, viajava com os 12, mas não só com eles. Essas mulheres também os acompanhavam, para estar com o Senhor e para sustentar o trabalho de Jesus. Esse é o eis-me aqui delas. Podiam ficar em casa, cuidando dos seus afazeres, mas achavam tempo para ir, para se deslocarem. Porque elas se encontraram com Deus, as suas enfermidades foram curadas, os espíritos que as amaldiçoavam, que as maltratavam, elas foram libertas desses seres terríveis. Elas foram perdoadas dos seus pecados e por causa disso elas disseram para Jesus, eis-me aqui. Eis-me aqui. Não só iam, mas punham a mão no bolso para sustentar sua ida e para sustentar os interesses de Jesus. Eis-me aqui. Quando nós olhamos a vida dos discípulos de Jesus Cristo, nós encontramos dois deles que nos chamam muito a atenção pela maneira que responderam ao chamado de Deus. O primeiro é o apóstolo Pedro, que nós bem sabemos pelas
partes do Evangelho em que ele aparece, que era um homem de grande amor pelo Senhor Jesus Cristo, mas ao mesmo tempo de grande confusão sobre o real valor de Jesus Cristo, a sua missão na sua essência. E nós encontramos Pedro disposto até mesmo a sacar a sua espada para defender a Jesus Cristo entre os soldados. Ele o fez. Mas quando por fim o Senhor Jesus Cristo foi preso, a sua confiança foi diluída. Mas mesmo assim, Pedro não conseguiu ficar longe de Jesus. Soube que tinham levado Jesus para audiência lá na Fortaleza Antônia, ao lado do templo, e para lá ele foi. Tentou se disfarçar, para não ser reconhecido como um dos seus discípulos, mas à medida que ele ia se aproximando e tentando permanecer naquele ambiente onde Jesus estava, ainda que não pudesse ver Jesus, ele foi reconhecido como um dos seus discípulos. Então Pedro fugiu, se afastou. Amedrontado, frustrado. E nós, depois, o encontramos quando Jesus Cristo vai recuperá-lo. Vai procurar Pedro às margens do Mar da Galileia. Ele tinha voltado à pesca, e Jesus tem aquela experiência de restauração com ele às margens, que o evangelista João nos registra. E depois nós encontramos Pedro numa nova situação. Quando o Espírito Santo é derramado sobre os discípulos vão à rua para anunciar as grandezas de Deus. E quando a multidão presta atenção no que está acontecendo, quem é o porta-voz que explica aquele fenômeno? Pedro. O antes frustrado, amedrontado, agora diz: eu estou aqui. Eis-me aqui. Eu vou explicar que esses homens não estão bêbados, como vocês estão pensando, mas o que eles estão falando é o que os profetas prometeram que aconteceria. Jesus, varão aprovado por Deus. Ah, e expõe aquelas pessoas que estavam em Jerusalém e dá o recado de Deus. E nós o encontramos depois como veículo da graça de Deus no templo. E nós o encontramos depois preso, sendo arguído e pressionado pelas autoridades a parar de falar no nome de Jesus Cristo. E quem é que nós vemos surgir nessa circunstância, que a sua vida poderia facilmente ser ameaçada e tirada até? Nós vemos surgir um homem que está pronto a dizer aos seus amedrontadores: não iremos parar de falar do nome de Jesus Cristo. Eis-me aqui. E nós também temos Paulo. Sabemos também da sua história, perseguidor dos discípulos até que foi transformado, quando foi procurado por Deus a caminho de Damasco, interrompido nas suas intenções,
para redescobrir uma nova vida, para ter os seus pecados perdoados, para ter a sua vida redimensionada e transformada, para que depois de ter sido batizado por um irmão em Cristo, pudesse ele mesmo se transformar num mensageiro, num arauto do Evangelho de Jesus Cristo. Então, quando chegou a sua hora, Paulo disse: eis-me aqui. E também teve de enfrentar momentos difíceis na vida. Não há exceção. Todo cristão genuíno passa por esse processo, por um encontro com Deus. E esse encontro redimensiona a nossa vida. Se não redimensiona, é porque nós não estamos respondendo à pergunta que Deus está fazendo: a quem enviarei? É porque nós estamos olhando de lado para ver se outros vão, menos nós. É porque nós estamos surdos à mais importante pergunta que Deus faz ao homem. Uma pergunta que tudo muda. Chegou uma certa circunstância em que, depois de fazer tantos milagres, multiplicar pães e peixes, as multidões se aglomeraram ao lado de Jesus Cristo. Estavam tão sedentas por ver esses milagres, que Jesus resolveu que não mais os faria. Chega. Quem comeu dos pães que eu multipliquei, comeu. Acabou. Agora, quem quiser comer, que coma da minha carne. Quem quiser beber, que beba do meu sangue. E quando Jesus disse isso, vazaram, na linguagem do jovem. E vazaram tanto que Jesus chegou a perguntar aos discípulos dele: vocês também querem ir? Para quem iremos nós, se só o Senhor tem as palavras da vida eterna? Eis-me aqui. Nós servimos a Deus como o próprio apóstolo Pedro e Paulo nos ensinam através dos dons espirituais. Nós não vamos ler esses dois textos, mas eu sugiro que você guarde, anote e leia depois. Esses dois homens que disseram "eis-me aqui", entre outros, nos ensinam como nós dizemos "eis-me aqui". Os dons espirituais que o Senhor nos tem dado. Nós estamos começando o ano. Há muito que Deus tem para nós nesse ano. Há muitos desafios à nossa frente, desafios pessoais, familiares, mas também desafios como comunidade de Deus, como igreja de Deus. Deus está nos vocacionando, nos chamando a entender isso. E caberá a cada um de nós responder à pergunta de Deus: quem vai participar do que me interessa? Quem vai se envolver no testemunho da boa notícia que Deus perdoa os pecadores? Quem? Leve com você essa pergunta.
Você que já respondeu essa pergunta antes, responda de novo. Talvez se haja aqui entre nós alguém que ainda não respondeu essa pergunta, que não tenha certeza de que Deus perdoou os seus pecados, você pode sair agora com essa experiência. E ter os seus pecados perdoados, volte-se para Jesus Cristo. Creia nele. E sua vida ganhará uma nova dimensão, como a vida dessas pessoas que vimos ganhou. Vamos orar a Deus, convido você a falar com Deus pessoalmente. Coloque a sua vida na presença do Senhor e ouça Ele fazendo essa pergunta a você e responda. Pela fé, responda. Senhor, ajuda-nos a ouvir com clareza o que o Senhor está nos dizendo. Que a palavra do Senhor que lemos e na qual meditamos hoje à noite possa ir conosco para moldar, para transformar a nossa vida. Ó Deus, desembaraça-nos do pecado, do peso, para podermos correr com perseverança a carreira que Jesus nos propõe, olhando para Ele firmemente, autor e consumador da nossa fé. Ajuda-nos, ó Deus, a viver no mundo no qual vivemos, dentro do contexto e das circunstâncias da nossa vida, com a certeza absoluta de que o Senhor está no governo. O Senhor dos exércitos, toda a terra está cheia da sua glória. Ó Deus, e faze de nós agentes dessa notícia alviçareira, bendita e transformadora. Cada um de nós, aonde estiver. E nesse ano, ó Deus, que nossa igreja, cada um de nós que compomos esse corpo de Cristo aqui, possamos nos envolver integralmente, prontamente, e que o Senhor possa encontrar em cada um de nós a resposta, eis-me aqui. Envia-nos, ó Deus, para a glória do Teu nome, para o Teu serviço. É a nossa oração em Cristo Jesus. Amém. Vamos louvar juntos a Deus. Convido você a se colocar em pé para unirmos a nossa voz em louvor a Deus, com o hino Santifica a Tua Igreja. E depois de cantarmos esse hino, eu vou pedir o conjunto para voltarmos a cantar aquele... Esqueci qual era a ordem, qual é o primeiro mesmo? Laços de Amor. Laços de Amor, por favor. Thank you.
receber a bênção. Irmãos, que a graça do Senhor Jesus, que o amor de Deus o Pai, que a comunhão do Espírito Santo, repouse e permaneça assim sobre nós, o povo de Deus, e sobre todos os nossos irmãos, congregados e espalhados por este mundo, agora e para o dia eterno. Amém. Vamos novamente cantar com o conjunto Laços de Amor. Teu imenso amor que me conquistou, eu não pude resistir, tão grande compaixão, Senhor. Um coração assim se entregou por mim, mesmo eu não merecendo, me amou, me aceitou em paz. Tu és para mim mais do que paixão, és o dono da minha vida, Senhor do meu viver, meu.
favor, se assente. Nós gostaríamos de saber quais são as pessoas que estão nos visitando e pedimos a você que nos visita, se pudesse colocar de pé um instante, por favor. Destacarmos sua boa e importante presença aqui com a gente. Os nomes de vocês. Silson. Bem-vindo, Silson e Selma. Deus abençoe vocês, recebam os nossos cumprimentos. E vocês? Manaus, que bom. Mariette e Elias. Bem-vindos, viu? Que Deus abençoe vocês. Certo. Do pastor Marcelino? Ah, tá joia. Deus abençoe vocês, viu? Que bom que estão em Campinas e que o tempo de vocês aqui seja debaixo do cuidado do Senhor. Bem-vindos. Estão sendo distribuídos os envelopes que os membros da igreja têm para contribuir. Através desses envelopes, a tesouraria da igreja tem como acompanhar a contribuição dos membros. Então, você pode, ao final, pegar aqui com os diáconos que estão entregando. E se não houver um conjunto com o seu nome, você pode também falar com os diáconos, que eles vão providenciar isso. Por favor, dê atenção ao boletim. E eu quero convidar você para quarta-feira, se você estiver na cidade, a vir e estar conosco às 8 horas da noite. Nós temos um encontro de oração esse mês de janeiro. Queremos que esse tempo, as quartas-feiras, seja um tempo especial para todas as pessoas que vierem participar. Então, se você estiver na cidade, vem orar conosco. Quarta-feira, 8 horas da noite, das 8 às 9, nós estamos aqui buscando juntos a Deus e meditando também na sua vontade revelada pela sua palavra. Deus nos dê, então, essa semana bendita. Amor por mim, eu abrirei meu coração, deixando a tua cura entrar. Me alegro por te pertencer, levantarei as minhas mãos. O teu amor me alcança e me faz louvar a ti. Cantarei teu amor pra sempre. Levantarei as minhas.